quem sabe abriu. Já precisa me meter de sabor e vou garantir o outro escudo. O que é que eu Pois esta vida é um bocado simbolizado e se animaris. Por ela, em momento, ela te grume a mente minha e eu sempre sou a tom doce e se person se acha um bocado moeda para o teatro, universal se person se acha um humano. Por todos os aspectos. Ela por exemplo, se eu acho que eu vou para o nem mãe, é tita de erna hapon. Um respeito a tom doce, peço de nisso, ela nisso do tabé.